Fala aí, galera, como é que vocês estão? Tudo beleza? Aqui é o Evandro e este é mais um vídeo de State of Decay 2, Zona Letal, quarta temporada, As Poderosas. Vamos lá. Deixa eu ver. É, esse pessoal aqui, né? A gente já sabe que boa coisa eles não são. Será que eu pego esse carro? Seria legal até, né? Tá pobre de carro. Aqui a galera. A Lisa deu uma andada com ela, viu, pessoal? Então, como a gente tá num bônus, né? Desse enclave aqui. Tá. Parceiros de corrida aqui, ó. Mais 25 de vigor, né? E experiência em vigor e cardio. É meio redundante isso, né? A gente já sabe, né, que é isso mesmo. Deixa eu ver. Vigor já vem do cardíaco, né? E tem os parceiros de corrida, deixa eu ver. Tá, mais 100% taxa de experiência cardíaca. Por isso tá subindo rápido, entendeu? Por isso que é bom ter uns enclaves assim, ó. Tá vendo ali, ó? 100%, bem na metade da tela aqui, ó. Mais 100% de taxa de experiência cardíaca. Fora os 25 a mais de vigor, entendeu, galera? Então eles têm experiência. E é que agora eu falei corretamente, né? Que agora eu entendi. Que ali ele só tá colocando, né, entre parênteses, o que. Entre parênteses, o que o que eles fornecem, mas em cima tá especificando naquele local. Então aqui embaixo está 100%. Então por isso que é tão rápido a evolução em cardíaco. Bônus de experiência, ah, tranquilo. Ótimo, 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 ótimo. Lauren. Roman, você ainda não subiu, né? A Roman tá tão de boa que, olha, e até ela tem potência, gente, ó. Ali, ó, tô começando a achar aquele ali, ó, voadora sem arma pesada, mas eu acho que é bom tá equipado alguma arma para funcionar, entendeu? Melhor, porque assim, quando eu tô com arma, ela dá a voadora, de boa. Aí aquela hora eu tava sem arma, né, que eu desequipei, ó. Acho que é esse, né, a questão. Eu realmente. Cara, falar pra verdade pra vocês, eu tem certas coisas assim que às vezes a gente perde o hábito, né? E essa questão da potência, a potência às vezes assim não. Eles mudam umas coisinhas às vezes assim na execução, sabe? Dependendo da atualização, ou um patchzinho de nada assim. Às vezes muda essas coisas, sabe? Então, eu não sei por que que às vezes não dá para dar voador, mesmo você tendo fôlego e tal, você vai lá, né? LB mais A e nada. Mas enfim. O que eu faço? Cara, eu não sei, cara. Cara, eu tô pra tirar a Ruth aqui, viu, gente? Que eu já tenho uma construtora agora, né? Que é essa moça aqui, ó. E eu tô querendo tentar achar um livro especial pra pôr nela. Não qualquer skill, entendeu? Querendo pôr Scrum.
Tá. Resolvi alguma coisa aí, acho que alguém mexendo em louça alguma. Tá. Vamos ver aqui, então, energia de novo, né, gente? Quem quiser mudar para remédio, né, galera, ó. Tá aqui. Se tiver faltando muito, converte ali, né? Que vai continuar. Aqui eu não tenho nada, né? Tá. Vamos ver qual é que é. Tá. Aqui. Tá. Nossa, mas tá uma barulheira, gente, aqui, ó. Se vocês ouvirem, pessoal, desculpa aí, viu? Ótimo. Eu vou abusar um pouquinho dessas balas, né, galera? Porque... vou levar aqui umas coisinhas. All right, I'm heading out for a bit. Mais munição. Onde que eu tenho que ir? Ah. Ai, caraca. Pelo rio, né? Vamos pelo rio. Isso aí.
Vamos tentar fazer esse caminho aqui. Perigoso aqui, hein? Olha, eu acho que o acesso é por aqui, viu, gente? Eu não tenho tanta certeza, não, mas eu vou vir por aqui. Acho que tem um caminhozinho. Eu acho. Hey out there. If you're of a mind to help, one of your neighbors could use a hand. É, ó. E mesmo. The trick is that it needs to happen pretty much now. I need some help here! Anyone! Someone out there needs our help. Tá, rede. Hold up. All right. Later. Quais zumbis, amigo? Entendi. Raro, né? A não ser que ele tenha a visão muito aguçada, né? Porque ele até já prevê os spawns antes de acontecer. Mas... not bad, I suppose. Enquanto isso, a gente vai procurando materiais, né? Porque é algo de volta e meia, né? Se precisar. Found something. Tomara que tenha espaço no carro, porque eu pus umas coisas pra... destruir infestação também, né? Onde, filho? Cadê, meu filho? Você? Hold up. All right. Later. E onde estão esses zumbis, gente? Tem não. Ai. Olha lá, em cima da casa, vocês viram? Aqui então, né? Could you come over here for a bit? Hello there. The network could really use someone like you. Good to hear. Lead on. Pô, você bem que poderia, né? Já negociar, né? Tá bom.
know, guys. I hear a lot of zombies. I have a bad feeling about this. Well, if I can find my aunt's favorite gun, I guess I'd know she didn't make it out of here. Aonde a tia dela foi parar? Caramba, acho que eu não vou ter nem espaço, cara. Damn it. She's gone. If I'd only deciphered the plan faster, maybe I could have saved her. Now, all I can do is make sure the supplies she left behind are put to good use. It's what she'd want. Perfeito. Eu não curto muito, sabe, gente, quando... quando não tem opções. Tá. Looks like a plague zombie over there. Essa temporada, cara, tá difícil acumular as coisas, viu? Controle louco, meu. Controle louco. Não era fazer isso. É, eu acho que tô precisando disso. Deixa eu ver. Ah, não. Tá. Peraí. Tenho bandagem. Tá. Bom. Bora, bora. Tá, peraí. Então, ó, melhora a produção. É rendimento de produção de alimentos na cozinha, acho que vai passar a produzir 2, se eu escolher culinária. Produz lanches e nutrição, produz lanches nutritivos, reduz a penalidade de racionamento. Melhora a vigor após banquete.
Eu vou pôr isso aqui, mas eu... A Ruth vai vazar mesmo, viu, gente? Nem vi esse zumbi. See the zombie prowling around? Hey! Anyone here? Be there soon. It is good to see a friendly face. I'm so sick, I can barely think. This is bad, right? Let's see what we have here. Yeah, all right. Então, assim, com ele ainda não dá pra negociar porque não fechou a missão, né? Mas nos companheiros você vem, ó, se negocia. E eu gosto de fazer isso. Daqui eu chego. Levo pra base. E lá eu descarrego lá. Hi there. Ok, let's see what you've got. Fine by me. Isso aqui vale a pena investir, viu, pessoal? Porque esses recursos, a gente antecipa muita coisa, cara. Muita coisa, né? Um monte de coisa. Aqui agora ele liberou, né? Ok, let's see what you've got. Só que ele aqui, ó, tem outras coisas, tá? Olha, eu vou pegar a bala. Você viu? Ele mesmo tem outras coisas para negociar. Tá, eu vou deixar assim mesmo. This is going to mean a lot to everyone. Our thanks. Oh. I wish I had room for that. Opa. Fazer o seguinte, vou lá pra cima, vou ver um núcleo pra exterminar, né? Deixar essas coisinhas lá e vamos partir pra cima, né? Era essa subida que eu tava procurando ali. Devia ter vindo mais pra cá. Aquele acampamentozinho que tá por aqui, ó. Aqui, ó. Devia ter ido mais pra frente, né? Tá bom. Vamos lá. Vamos chegar na base. Dar uma descarregada e partir pra cima dos outros. Ui, não. Não foi legal. Aqui tem uns negócios para quem joga nos níveis mais baixos, ali onde a gente acabou de passar. Tem armas secretas, viu? Não é todo lugar, não, não é. Desculpa.
desculpa. É, não é em todos os níveis, não. É que ali aparece mais armas. Nível de terror, assim, já acho que já aparece. Agora, pesadelo e... Bom, zona letal nem pensar, mas pesadelo... É bem provável. Always makes me feel good to be useful. Lá. Esse taco, ele é bom, mas ele é muito pesado. Como uma arma contundente, eu não aconselho. A não ser que você tenha, né, garras vermelhas e tal. Ou pessoas já muito bem upadas pra jogar. Eu não gosto. Tá. Vamos ver aqui. Um facãozinho, né? Tá bom. Deixa eu ver. Deixar isso aqui mesmo, né? Tá. A outra aqui, ó. Cara, essas armas, elas são boas, mas ó, elas têm dificuldade no uso, tá vendo ali? Que a facilidade não é tão grande quanto essa, por exemplo. Durabilidade é boa, impacto, mas olha, eu não uso nem a pau. Essa aqui até dá. 5 libras aí. Até que vai. Deixa eu tentar essa aqui. Uma arma bem levezinha. Como é que tá aqui? Tá sem lá grandes coisas, então... Epa, ah não, 6 libras não. Eu vou tentar uma arma mais leve, gente. Cara, as armas estão tudo quebradas, né? Isso eu vou até consertar. Sabe dessas coisas. Tá. Vamos ver.
Veio tudo pra cá. Porcaria. Uma. Estranho. Acho que eu apertei mais vezes. Vamos ver se a gente aumenta o moral dessa moça aqui, né? Nossa, cara, cada tiro, meu. Essa arma... Nossa. Viu? Não, vou até deixar ela arrumadinha, porque... Bom, tem umas entregas aqui. Fire in the hole. Vamos lá. Vamos lá. Tá aqui, ó. Finish this. The quicker I get this done, the better. We can all waste time theorizing where Zeds came from, or we can get busy with the work of killing. There'll be plenty of time for philosophy when they're dead. Até o colossal, senhor.
stay away from plague zombies before I really get sick. E agora? Caraca, mano. Cara, essas armas pesadas uma hora vão me matar, bicho. Agora esse monte de zumbi aqui não ajuda muito também, sabe? Anyone listening? If y'all want to make some deals, come on by. I gotta stay alert. Too many plague zombies around. It's almost done. Just a little more. Hey, I could use a little sniper support here. Right away. Saiu lá como eu pensava, mas... Olha lá. Olha isso. Oi, ó o bolão lá. I need to head home. You take care, okay? Que susto.
Vocês viram como a cardio sobe rapidinho, tá vendo? Isso aí é por conta do... dos amiguinhos lá. Isso aí, galerinha, ó. Não adianta, né? É. Paciência um pouquinho pra destruir mesmo os núcleos e. Você vê, né? Olha o prejuízo, né? Olha o prejuízo, porque a gente fica todo detonado. É xarope isso aqui, viu? Better than nothing. Nobody here but the living. Compensa, viu, pessoal? É, chegou no local aqui. Faça o que tiver que fazer para limpar ele, porque você perde menos tempo. Depois você fala: ah, eu tenho que me organizar para ir lá, sabe aquela coisa toda? Melhor já fazer o quanto antes. Já vou dar uma passadinha ali, deixa eu ver, tem tempo ainda. Deixa eu ver. Ela tem que. Vamos ver. Tá quase no máximo, tá vendo? Muito bom. É, fluência, né? Sinceramente, esses bônus assim de influência, eles tendem a cair em desuso. Principalmente mais pro final do jogo, assim, é muito comum, porque... querendo ou não, a gente acaba não precisando tanto, né, de influência. Vai acumulando, enfim... Então, é algo que realmente tem coisas melhor, né, para ter de bônus. Mas, tudo bem, agora vai ser muito bem-vinda, né? Querendo ou não, qualquer coisinha vai pingar, mas... E isso, claro, ajuda muita gente. Mas é mais interessante pro começo mesmo, assim, depois... E saquinhos de lanche, poxa, até são bons, né? Ajudam, tal, mas é um lootzinho, né? Not gonna find anything else here. Whatever do caramba. That's wonderful. Vamos lá. Mas ela foi bem, foi bem. Tem locais que, como vocês podem ver, né? Aparecem muitos ferais. Muitos ferais. E hoje vocês viram ali, né? Cada vez, né? Cada camada, né? E eu, vocês viram que eu destruí bem rápido, né? Uma das camadas. Foi porque eu já tinha mexido nele. Com ela, inclusive. Eu tava tentando aumentar as skills e correndo, né, com ela, assim, pra... E
falar, eu vou bater no núcleo, né? Que aí eu já dou uma cascadinha lá e a hora que eu for, tá beleza, mas... Sério mesmo, é incrível. Uia, quanto loot. Muita coisa, cara, muito feral em cima, muita aberração, sabe? Isso não... drena você, né? De certa forma, você fica... ocupa demais a gente, né? Esse tal dos ferais aí. Então vamos ali, né? Pegar mais um saquinho. Ótimo. Beleza. Aqui. Ok. Fizemos a limpa. Ela precisa muito subir as skills de inteligência e luta, porque... isso aí vai dar muito mais vida, né? Pra ela, a vida dela não tá tão legal. Ok. Vou remar um pouquinho com ela, tá de boa. Ah, desculpa aí, sobrevivente. Foi mal pra você. Isso é o que estar no certo lugar deve sentir como. Tá. Para a arma dela. A mochilinha aqui. Ai, mandando o comitê de boas-vindas. Como é que tá esse povinho aqui, hein? Certo. E essa mocinha aqui, tá difícil a inteligência dela também, viu? Assim como... fazer uma transmissão. Eu quero que ela suba rapidamente, viu, pessoal? Mas é isso aí. Galera... hoje nós vamos ficando por aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que às vezes a gameplay não fica lá tão... com aquela emoção a mais, né? Que as outras tiveram tempo atrás. Mas é que hoje tem hora assim que a gente realmente tem que acompanhar o jogo do jeito que tem que ser. Bom, falando em emoção, a gente pode ficar até aqui mais um pouquinho, né? Deixa eu ver se tem mais alguém pra subir... não, tá tudo beleza. Vamos ficar aqui com essa. Só pra garantir, pegar umas balas. Aí. Olha lá. Perigosíssimo aquilo ali. Tá de olho neles. Ai, ai, ai. Watch out, bloater. Give up! You hear me? Keep away from the cloud. Hey, go for the head!
It's over. That's a relief. É. I'm dead on my feet. Beleza. Seeing a doctor might be a good idea. I still kick myself for all the plastic utensils I threw out over the years. Ok. Juggernaut incoming. Nossa, cara. This one's the last one. Você vê, quase peguei de novo. Aí tá bom, galera. Vamos ficando por aqui. Valeu aí, um grande abraço a todos vocês. A gente se vê no próximo capítulo. Um abraço, valeu. Fui.